Hoje a gente vai falar sobre spoiler. Fala galera, Danilo Papinheiro aqui e o vídeo de hoje vai falar sobre spoiler. Ele é bom, ele é ruim, ele atrapalha, as pessoas deveriam estar menos preocupadas com isso, porque recentemente teve uma live onde a gente debateu esse tema e a live foi bastante acalorada, a galera defendendo o spoiler ou reclamando do spoiler, então acho que valia um vídeo falando sobre isso. Antes de começar, lembrando que as inscrições do meu curso de quadrinho e desenho ainda estão abertas, dá pra entrar lá, manda mensagem pra mim, vamos fazer a aula comigo, vai ser muito maneiro. As turmas estão quase todas montadas já. Não se esqueçam que o Silas tá no Catarse, o Catarse tá indo bem, eu tô feliz, mas não acabou ainda, então por favor, apoiem lá, quem não apoiou, apoie o projeto, quem já apoiou, divulga o projeto pros amigos, vamos fazer o Silas dar certo, por favor. Além disso, eu tô em trânsito, né, esses dias, tô viajando em vários eventos, então me segue no Instagram pra você saber onde é que eu tô e qual cidade que eu tô, se você quiser me encontrar, trocar ideia, beber cerveja, enfim, me segue no Instagram. E agora vamos falar de spoiler. Bom, eu tenho uma opinião pessoal sobre spoiler, e eu vou tentar aqui falar um pouco dela e um pouco do que eu já li sobre, de fontes externas, e tentar concatenar a melhor, sei lá, conjuntura possível. Eu sou contra spoiler, pessoalmente, assim, e eu tenho motivos pra isso e eu vou tentar explicar isso pra vocês. Porém, existe um artigo que saiu, acho que foi ano passado ou no início desse ano. Pesquisadores da Universidade de San Diego fizeram um estudo, né, e provaram que o spoiler, na verdade, ele contribui para o entendimento da história. Só que eu li a parada, eu li a matéria sobre isso, e eu discordo dos métodos, da metodologia que eles usaram. Porque eles pegaram pessoas, né, e deram pequenas histórias para eles, né, tipo short stories, para eles lerem, e para alguns deram spoiler e para outros não. E o que eles identificaram foi que a maioria das pessoas que leu spoiler gostou mais da história. Só que o spoiler não é só isso. Spoiler não é só você saber de antemão o que vai acontecer na história. Essa é meio que a definição padrão, mas é uma questão muito mais social e cultural do que isso. Que, por exemplo, um filme que está saindo agora no cinema, que todo mundo vai ver, todo mundo quer ver, se você fala isso, se você fala, dá spoiler para as pessoas, não é só você com a história, é você com a sua comunidade, entendeu? É uma relação social do spoiler. E isso que eu acho que é o que mais prejudica as pessoas, que mais pessoas se irritam. Não é com o fato de saber o que acontece na história, é com saber que alguém sacaneou ela, que alguém estragou para ela, alguém de propósito, ou muitas vezes não de propósito, né? Fez uma parada que ela socialmente se sente incomodada. E eu não sei se tem estudo sobre isso, eu não procurei o suficiente, mas eu acho que valeria estudar o spoiler do ponto de vista sociológico, e não do ponto de vista narrativo ou do entendimento da história, porque é sim um fenômeno social pro que a gente vive hoje em dia, tá ligado? Agora, existem tipos de spoiler, né? Porque nem todo spoiler é um spoiler babaca, do tipo, sei lá, eu vou dar um spoiler aqui, e sim, esse vídeo vai ter alguns spoilers, mas eu vou avisar antes de dar um spoiler, tá? Esse é de Star Wars, mas o velho é um Império Contra-Ataca. Porque eu sempre falo desse exemplo porque é um filme muito velho, tá? Ele já tem o quê? Já mais de 40 anos, eu acho, ou por aí. Cara, que, assim, todo mundo sabe, spoiler, que o Darth Vader é o pai do Luke, sacou? Hoje em dia todo mundo sabe disso. E na época ninguém sabia. E na época que isso saiu, cara, foi uma parada absurda. A reação das pessoas na época foi de explodir cabeças. Ninguém esperava, porque o filme acaba aí, sacou? O filme, ele fala isso, eu sou o seu pai, e aí acabou. E você fica, cara, como assim aí, o pai? Como assim? Entendeu? Então a reação das pessoas naquela época foi muito específica. E é o tipo de coisa que hoje em dia não dá pra mais reproduzir, sacou? Porque todo mundo já viu Star Wars alguma vez, todo mundo já lidou com Star Wars, e todo mundo veio ouvir essa história. Então as gerações mais novas não conseguem lidar com da mesma forma com isso. Tanto que eu já vi alguns vídeos, tipo, pais que gravaram os filhos pequenos vendo pela primeira vez, sacou? Sem nunca ter contado, e a reação deles é incrível. As crianças ficam desesperadas. Nossa, como que ele é o pai? Como que isso aconteceu? E isso é muito maneiro, sacou? E é o tipo de coisa que o spoiler, melhor, a ausência do spoiler permite. É a surpresa, entendeu? E o spoiler, sim, tem vantagens do ponto de vista narrativo, porque se eu já sei o que vai acontecer, eu tô mais preocupado em como isso vai acontecer. E muitas pessoas diriam que o valor narrativo da literatura, ou do cinema, ou do quadrinho, o que quer que seja, está muito mais em como é contada a história do que qual é a história contada, certo? Porque a história em si, ela pode ser interessante, ela deve ser interessante, mas o ideal é que o modo de contar é que seja muito bom, e que na verdade esse que é o forte do autor, né? Saber contar a história. Então, por exemplo, você pega Memento, né? Que é, acho que é Amnésia em português. É aquele filme que, se você pegar a história em si, ela não é tão legal. Mas a forma como ele conta, ao contrário às paradas, é que faz ficar interessante. Então, a forma como se conta a história, em muitas instâncias, é mais importante do que a história em si. Mas isso não se aplica a todas as histórias, entendeu? Não se aplica a todas. Até porque tem histórias que
funcionam estruturalmente baseadas no spoiler. Digo, não no spoiler. Nessa virada, nesse ponto de virada, nessa revelação, entendeu? Tem coisas que quando você revela a parada, a história sim perde um pouco do propósito. Agora, vamos lá. Tô dando exemplos de esparsos, assim, e divagando, porque esse é um estudo difícil de fazer, justamente pelo fato de que não é fácil você comparar histórias que são muito diferentes, porque narrativa é muito diferente, entendeu? Eu comparar um spoiler, por exemplo, de Não Era Você Que Eu Esperava, do Fabian Tomé, que tem vídeo aqui no canal, que é ele falando sobre como é a experiência de ter uma filha com síndrome de Down, entendeu? A premissa da história é o spoiler. Ele vai ter uma filha que tem síndrome de Down, entendeu? Essa é a premissa, então é um spoiler na premissa. Só que essa história, como todo mundo já sabe qual que é, a gente, na verdade, quer descobrir como que é a reação dele, entendeu? Diferente de, sei lá, Watchmen, onde a premissa não diz nada sobre o final, e o final é um negócio que você fica... Certo? Porque se você conhece o final de Watchmen, sem ter lido Watchmen, é um caso que vai estragar a sua experiência, porque a graça de Watchmen é justamente como todos os fatores levam pro final, sacou? Então aqui, eu acabei de dar um caso pró-spoiler e um caso contra-spoiler, porque essa é a parada. Você pode pegar instâncias de um ou de outro e os dois vão funcionar, sacou? Porque tem histórias que dão certo com spoiler e tudo bem, e histórias que não dão certo com spoiler. E como é que a gente define isso? Não define. Na minha opinião, agora vou ser bastante parcial, eu diria que, na dúvida, não dê spoiler, entendeu? Porque você não sabe se aquela história é ok com spoiler. Até porque esse lance de ser ok ou não com spoiler também é muito pessoal. Tem pessoas que vão se incomodar muito mais com spoiler de histórias que não tem tanto problema de spoiler do que outras. Então, você tem que ter essa noção, essa consciência de que a reação e o jeito como as pessoas lidam com as histórias e com os spoilers é diferente do seu. Então, pra evitar problemas, não dê spoiler. Porque como eu disse pra vocês, eu sou contra spoiler. Na verdade, eu sou tão extremista contra spoiler que quando eu vou ver um filme, quando eu vou ler um quadrinho, eu não leio a sinopse das paradas. Eu não gosto de ler sinopses. Eu olho a capa, o pôster do filme, ou a capa do livro, e olho... Ah, ok. Vou ver qual é. Um exemplo dessa minha abordagem pra com livros e filmes de não ler sinopse aconteceu com Cicatrizes, que eu fiz vídeo semana passada, né? Vou botar o link aqui em todos os lugares. Que foi um livro, um quadrinho, que eu li sem esperar nada, nunca tinha nem lido sobre, nunca ouvi falar desse livro. Eu fui ler e eu fiquei impressionado, maravilhado. Eu fiquei, cara, que coisa incrível! Eu não sabia que era sobre isso e... Cara, me explodiu a cabeça, eu fiquei encantado, eu sou agora muito fã desse livro. E se eu tivesse lido sobre o que era, talvez eu não tivesse me impactado tanto. Eu desafio vocês a fazerem isso. Tentem se comprometer a ver filmes ou ler quadrinhos sem saber nada sobre eles. Só olha a capa e o título e vê qual é. Vai ser uma experiência bem interessante pra vocês. Vocês vão poder ter uma outra visão sobre spoiler. E, mas por que eu faço isso? Porque um quadrinho ou um filme é uma parada que vai me exigir algumas horas de atenção, de entretenimento, sacou? Então eu posso conviver com ter pego um filme que eu achei que era uma coisa e era outra e foi ruim e me decepcionei. Assim como um quadrinho. Já um livro, por exemplo, é uma parada que eu leio a sinopse porque o livro vai me ocupar dias, talvez semanas. Então eu me aventurar numa parada que eu não sei nada sobre é um pouco mais perigoso. Então eu tenho essa política pessoal de ser contra totalmente sinopses e spoilers de filmes e de quadrinhos, mas eu li a sinopse do livro, sacou? Não spoiler, mas a sinopse, deixa eu só ver a quarta capa, sacou? No quadrinho eu não faço nem isso. Eu olho a capa, eu leio o título e falo, putz, vou ou não vou? Igual o filme, eu olho o pôster, eu olho o título e vou ou não vou? Mas de novo, isso é muito pessoal. Agora, um ponto que não é pessoal e que eu acho que é um argumento que eu posso trazer aqui pra vocês, que vai tentar explicar por que o spoiler é problemático em geral, é o seguinte. A gente já conversou aqui que a questão do spoiler ou não é uma questão de experiência, né? A experiência que você tem ao ver um filme ou ler um livro com spoiler é diferente da experiência sem o spoiler. Então, você pode ter as duas. Eu acho que as duas são válidas, depende, mais uma vez, da obra. Mas o único diferencial é o seguinte. A versão com spoiler, né? A versão sabendo o que acontece, você pode ter quantas vezes quiser com aquela obra. Porque você pode ler uma vez, passa 3 meses e você vai ler de novo e você vai poder ver aquilo sabendo o que vai acontecer, porque você já leu, né? Então é uma experiência que você pode ter várias vezes. Mas a experiência sem spoiler é uma experiência que só pode ter uma vez, entendeu? Se você já leu aquela história alguma vez na sua vida e você sabe o que aconteceu, nunca mais você vai poder, só sei lá, daqui a 50 anos, vai poder pegar a história e falar, nossa, eu não lembrava disso, entendeu? A hora que você começa a relembrar, você começa a reler a história, você começa a voltar, o seu cérebro começa a encontrar informações e, ah, pode crer, acontece isso, ah, pode crer, acontece aquilo. Então, a experiência com spoiler, ela é recorrente, você pode ter várias vezes, mas a experiência sem spoiler, ela é única. Então, por isso, eu acho que em respeito a
possibilidade dessa experiência, a gente não deve contar spoilers, porque a pessoa que vai ler ou vai assistir a parada, ela tem o direito de ter essa experiência sem spoiler pelo menos uma vez, né? E depois ela tem experiência com spoiler quantas vezes quiser, aí é por conta dela, entende? A hora que você dá spoiler de um filme ou de um livro pra alguém, você tá impedindo que essa pessoa tenha essa experiência, essa forma de experiência única pra sempre, sacou? Porque ela nunca vai poder esquecer o que ela ouviu. É complicado. É muito complicado, porque mesmo que ela passe anos sem falar sobre aquilo, ela vai acabar esquecendo, porque isso acontece, ainda mais eu que sou super esquecido com as coisas, mas o nosso cérebro tem vários gatilhos de memória. Então, a hora que você pega o livro pra ler de novo, você vai lembrar, entendeu? Mesmo que você não lembre há 10 anos. Se eu pego o filme pra ler de novo, você fala, ah, pode crer, eu lembro disso. Então, não estrague essa experiência única que as pessoas podem ter. Eu acho que essa é minha conclusão dessa história toda, né? O spoiler pode ser legal sim, mas não é recomendável pra quem nunca teve experiência sem ele. Vocês concordam comigo? Vocês discordam de mim? Eu quero argumentos nos comentários, tá? Por favor, me expliquem por que vocês são pró ou contra spoiler, ou até indiferente, né? Porque tem gente que acha que, cara, eu não dou spoiler, mas se der também, tô cagando. E isso é problemático, como eu disse, porque vai estragar a experiência. Então, comentem aqui embaixo o que vocês acham. E é isso, galera. Curte muito, se inscreve, como vocês já sabem. E no mais, aquele abraço. Valeu!